I'm good, I'm good, I'm good. So you're vlogging today? Yeah, like nice. Always. As always, that's good. Good to see you. Yeah, man, always. It's nice to inform the people what's happening in Mars. Há 18 anos. Então hoje gostaria de partilhar alguns trechos dessa caminhada que começou quando tinha 13 anos. Então esta é uma animação em 3D que fiz usando Visual Basic, .NET e OpenGL. Fiz em 2011 como uma forma de contribuir, não é, para a comunidade open source, e quase todos os projetos eu tenho o source code no GitHub. Letícia, na verdade este projeto criei, bom, Letícia é um projeto que estou ainda a trabalhar nele em termos conceituais, em termos de design, mas corri para criar esta plataforma. Na verdade isto é só um protótipo. Criei esta plataforma para quê? Que era para experimentar o Node.js, não é? Temos visto, meus amigos, nós temos há vários movimentos de criação de startups. Nós queremos criar startups, existem várias ideias, mas ainda temos um problema, que é talento, skills. Nós não temos ainda skills. Então, eu em particular não gosto muito da ideia de como programador simplesmente criar aplicações de CRUD, ler da base de dados, informação, gravar, não é? Então, eu vou, talvez, diria que é importante que sejamos curiosos, que sejamos ambiciosos e que procuremos desafios. Como programadores, devemos procurar fazer coisas diferentes a cada dia que passa. Para estudar Node.js, construí uma linguagem de programação usando Node.js. Não digo que devem fazer, devem criar uma linguagem de programação, mas devemos tentar criar coisas vamos lá, um pouco mais sofisticadas. Acho que daqui a uns minutos é o que veremos no Google I/O. São sempre, sempre high-tech. Espero que daqui a alguns anos nós também façamos o mesmo. Então eu queria agradecer o Egídio. Eu não sei se o Egídio está cá, mas o Fromel. Onde é que está o Fromel? O Fromel que está ali é que fez as camisetas cinzentas, que são muito bonitas. Eu queria pedir uma salva de palmas ao Fromel e ao Egídio. O Egídio também não está, mas há de ouvir que nós fizemos uma salva de palmas. Ele fez as camisetas pretas que também estão muito nice. Então, queria agradecer ao Leonel Machado por ter. Nós avisamos ao Leonel Machado muito tarde que ele tinha de falar, mas ele aceitou o desafio e veio partilhar a experiência dele, que é muito interessante. E acho que todos gostaram. Queria agradecer a toda a equipe da Moz Devs, que também esforçou-se muito. E ok, o tempo não está a passar. Good morning. Welcome to Google I/O. Olá a todos, sejam bem-vindos. Meu nome é Leonel Tuto e hoje vou-vos apresentar o recap do Google I/O 2017. Um momento, eu tentei fazer aquela gravação, mas não saiu nada como eu queria. Mas de uma forma muito bem resumida, eu agora vou mostrar o recap do Google I/O 2017.
location if you want, and you're one click away from clicking and applying there. It's a powerful tool. We are addressing jobs of every skill level and experience. E por fim, este foi o recap do Google I/O. Espero que vocês tenham gostado. E não se esqueçam, continuem a deixar os vossos comentários aqui embaixo e partilhar o vídeo. E espero-vos no próximo vídeo. Até a próxima. Okay.